Não estou aqui defendendo modas e princípios mundanos. Não estou defendendo um Deus que não existe. Eu não quero que você caia nesta bobagem da interpretação que a Igreja Católica deu às igrejas evangélicas, que existe uma trindade, três pessoas lá. Esta Bíblia não diz isto. E você chama pastores e padres e crentes e diz: então me mostra três tronos no céu, me mostra três pessoas em um só Deus, me mostra a palavra trindade na Bíblia. E eles não podem mostrar e começam com uma conversa mole dizendo: você não sabe que isto é mistério? Não dão conta de definir o que creem. Mas eu posso dizer para você que o Deus desta Bíblia, Ele definiu o que Ele é. Ele definiu o que Ele é. Eu sou o primeiro e o último. Eu sozinho fiz a terra. Eu criei nela um homem. Ei, olhai e vede que sou eu, e não há mais nenhum Deus comigo. Este Deus aqui da Bíblia definiu claramente quem Ele é. Eu sou o Criador, o Sustentador, o Governador, o Autor da vida, o que pode perdoar. Deixa eu voltar a dizer para você que lá em Pérgamo eles precisavam de algum intérprete, que chamava-se Hermes, que é o mesmo cuzi da Bíblia, que é filho de Nirod, que escapou do dilúvio. Esse disse que era intérprete dos deuses, mas não sabia dizer às pessoas nada sobre Deus. Como não sabe dizer pastores e padres? Ficam enrolando as pessoas dizendo: é três pessoas num só. Como é que é? Não sei. Pois eu sei. Pois eu sei em quem tenho crido. Eu sei que este Deus da Bíblia se põe aqui de pé no livro do Apocalipse e disse: eu sou o primeiro e o último, o Alfa, o Ômega, o Todo-Poderoso, o que era, o que é, o que há de vir. Eu olho para esta Bíblia e vejo as pessoas se lançando e se adorando e dizendo a Ele: tu és digno de receber glórias e ações de graças, porque todas as coisas foram feitas por ti, e por ti foram criadas todas as coisas. Sabe quem é o Criador? Chama-se Jesus Cristo. Quer ver? Quer ver como é o conceito Bíblia e Igreja? A Bíblia diz que Jesus Cristo é a expressa imagem do Deus invisível. A Bíblia diz que Jesus Cristo é o primeiro e o último. A Bíblia diz que Jesus Cristo é o único Deus verdadeiro. Quer ver a Igreja? Diz: Ele é a segunda pessoa. É Bíblia ou é Igreja que você crê? Não, as pessoas preferem acreditar, mas o meu pastor, o padre, falou que Jesus é a segunda pessoa. E Jesus aparece a João, capítulo 1 do Apocalipse, verso 17, diz assim: vou desmentir essa mentira, eu sou o primeiro. Mas ele não deixou só isso, aí ele completou, ele fechou a porta para que ninguém pudesse alterar isso. E o último. Amém. Este Deus da Bíblia não é um Deus distante, é um Deus que se interessa por você. Agora eu posso falar. Esse Deus da Bíblia olhou de lá e viu sua miséria. E viu que tudo que você já fez. Não corra. Não corra dos seus pensamentos. Não corra da realidade.
olha para a história da sua vida: mentiras, roubos, desonestidade, falsidade, hipocrisias, adultérios, brigas, fornicações, atos libidinosos. Falei alguma coisa demais que você não fez aqui? Não tem um que presta. Pode ficar ofendido, mas eu vou dizer, você não presta. E eu também não. E eu não estou me excluindo aqui não. Mas daqui um pouquinho ele disse: você não quer se arrepender não? Eu vou descer do céu. Eu conheço toda a sua vida. Veja aqui no Apocalipse: conheço tuas obras. Eu vou descer. Eu vou fazer semelhante a você. Eu vou tomar tudo que você fez errado. Eu sou o único, o único. Catolicismo, espiritismo, catolicismo manda você para o purgatório, espiritismo manda você para a reencarnação, a igreja evangélica não sustenta nada para você, mas ele é o único que pode pegar seu passado e rasgar, e te perdoar e te dar uma nova chance. Ele é o único que pode pegar tudo que você fez de errado e jogar no mar do esquecimento. Deixa eu gritar aqui para você bem alto: Jesus é meu Salvador.